Obrigado, minha Mãe Santíssima, por terdes vindo hoje no dia do meu aniversário. Foi um belo dia para mim. Muito obrigado por toda a paz, por toda a alegria e consolação que hoje me destes. Eu renovo e prometo servir-vos todos os dias de minha vida, renovo meus votos e propósitos de servir-vos todos os dias de minha vida com amor, obediência e fidelidade total. Peço vossa graça para ser fiel até a minha morte a tudo que há 23 anos atrás vos prometi quando eu tinha 13 anos. Ajudai-me com vossa graça e tenho certeza que eu conseguirei e vos agradeço por tudo que fizestes por mim. Meus amados filhos, hoje, no dia do aniversário natalício do meu filho prediletíssimo, Marcos Tadeu, também no aniversário da fundação da minha ordem religiosa aqui, venho do céu para dizer-vos as maravilhas que eu tenho feito nas minhas aparições em Jacareí. São a maior prova do meu amor por vós e por toda a humanidade. São também a maior expressão e sinal do amor de Deus por todos vós. Nunca amei tanto um lugar assim, nunca amei tanto um filho meu assim, nunca vos amei tanto assim. Por isso, aqui vim para realizar grandes coisas, grandes maravilhas no meu coração imaculado. E agora, que soou a hora do Pai Eterno, Ele deseja, juntamente comigo, levar todos os nossos planos à sua plena e completa realização. Por isso, abri os vossos corações, dai-nos o vosso sim verdadeiro e sincero. Renunciai ao pecado, renunciai a todas as vaidades, porque o caminho da vaidade é o caminho do inferno. Segui pelo caminho da simplicidade interior, da penitência, da renúncia a vós mesmos e ao mundo, à vossa vontade e àquilo que desejais, pois fazendo a vossa vontade, não podereis nunca agradar a Deus, nem a mim, e nem alcançar a paz do coração. Por isso, agora, voltai-vos para nós, pelo caminho da conversão, da renúncia perfeita, da penitência, da oração, para que nós realizemos em vós, definitivamente, o triunfo do nosso amor, da nossa vontade e da nossa graça. Aqui, nestas aparições de Jacareí, quero verdadeiramente
levantar um grande jardim de santos. Por isso, desejo vosso sim. Quero-o, porque sem ele, não posso realizar em vós meu plano materno de amor. Ajudai-me a derrotar Satanás no mundo inteiro, começando por derrotá-lo na vossa vida pessoal. Eu estou convosco em todos os momentos do vosso dia e nos vossos sofrimentos. Estou mais perto e mais atenta a vós do que nunca. Por isso, confiai-me vossos problemas e eu farei o melhor por vós. Sou a vossa mãe e vim do céu dar-vos o dom da paz. Aceitai-o. A todos hoje, abençoo com todo o meu coração e especialmente o meu filhinho Marcos, que é o sinal extraordinário do meu poder, do meu amor e da minha graça neste lugar para o mundo inteiro. Por meio dele, realizei grandes sinais para que todos vissem e acreditassem. Por meio dele, realizei muitas curas milagrosas. Por meio dele, converti muitos corações, libertei-os do pecado e de Satanás e os fiz andar na estrada da oração, da renúncia, da pureza e da graça. Eu, portanto, nele, sou glorificada, amada e exaltada. Abençoo também os meus escravos de amor que aqui me deram a vida juntamente com meu filhinho Marcos e por meio dos quais foi possível realizar minha vontade e meu plano de salvação durante todos estes anos, como desejava o Espírito Santo com perfeição. E por fim, abençoo a todos os meus filhos que aqui neste lugar, com todo o seu coração, me amam, me servem e desejam ser meus. A todos agora, vos abençoo generosamente, de Lourdes, de Pelevozan e de Jacareí. A paz, meus filhos amados. A paz, Marcos, meu filho bendito e predileto. Agora vem o teu presente de aniversário deste ano, além do beijo que te dei. Vai falar-te o meu filhinho Antônio de Santana Galvão. Meu amado Frei Galvão, quanto vos amo e quanto estou feliz por ver-vos pela primeira vez hoje. Como vos amo e como agradeço todos os vossos favores, como vos amo. Te peço a graça de ser como tu, de amar Maria Santíssima com todo o meu coração, de amar a Deus com todo o meu coração. Dai-me a graça de ser igual a ti, e então me farás tudo, me terás dado o melhor presente, me terás dado tudo e feito tudo que meu coração mais quer. Amados irmãos meus, eu, Antônio de Santana Galvão, que chamais carinhosamente de Frei Galvão, estou feliz por vir hoje, no dia do aniversário natalício
deste meu irmão que eu mais amo no mundo inteiro e que é para vós o sinal e a expressão do amor da Mãe de Deus e da sua graça nestes vossos tempos, para vos dizer: eu vos amo, eu vos amo, eu vos amo. Eu estou convosco e estou disposto a ajudar-vos na vossa salvação e a fazer tudo o que for possível para que chegueis ao céu. Lembrai-vos de que no domingo, graças ao pedido do nosso amadíssimo Marcos, recebestes a promessa do Pai Eterno da salvação. Mas nunca vos esqueçais que com o pecado podeis estragar tudo. Lutai contra ele, contra o pecado, porque ele é o maior mal que existe no mundo. É ele que transforma tudo em desordem, destruição e vitória de Satanás. Rezai muito, amai muito a Santíssima Virgem, como eu mesmo amei. Sede profundamente devotos da Imaculada Conceição dela, do Rosário dela, dos santos, como eu fui, e em todos os momentos da vossa vida, em tudo, tende fé no Senhor e nela. Sois os eleitos do céu. Agora deveis verdadeiramente mostrar-vos como filhos verdadeiros de Deus, da Mãe de Deus, e ser de santos para que este mundo, dominado pelo pecado e pelo diabo, possa ser salvo. Vós fostes escolhidos pelo céu, mas tendes a liberdade de escolher a salvação ou a perdição eterna, o céu ou o inferno. A decisão é vossa. Eu quero ajudar-vos a escolher o céu. Por isso digo-vos: sede puros, sede obedientes a Deus, sede fiéis aos 10 mandamentos, sede cada vez mais conformes às mensagens que a Mãe de Deus aqui vos dá, vos indicam, e assim deveis seguir. O mundo está à beira de uma grande catástrofe. Eu tenho pena dos homens desse tempo quando vier o castigo, porque o castigo não atingirá apenas a alma dos pecadores, mas especialmente a carne, onde eles muito ofenderam a Deus. Ai daqueles que vivem na mentira, ai daqueles que vivem na impureza, ai daqueles que vivem na revolta contra Deus, ai daqueles que vivem unicamente para espalhar as trevas no mundo. Sobre esses vai cair um fogo terrível, que até os próprios santos fecharão os olhos para não ver, tão terrível será este fogo. Convertei-vos depressa, porque o tempo que vos foi dado pelo Senhor esgota-se. Eu, Antônio de Santana Galvão, muito vos amo e quero ajudar-vos a chegardes à salvação e ao céu. Vinde comigo, dai-me a vossa mão e eu vos tomarei. Se vós vos deixardes conduzir por mim, eu vos tornarei santos, como tornei aquelas santas almas que recolheram-se onde hoje é o Mosteiro da Luz e nas quais Deus fez grandes maravilhas, porque foram dóceis aos conselhos que lhes dei e renunciaram a si mesmas e ao mundo, seguindo pela estrada da penitência, da oração, da abnegação, em oposição à estrada da vaidade, da impureza, do pecado. E assim elas tornaram-se verdadeiras luzes no Mosteiro da Luz. A todos hoje abençoo com todo o meu amor e digo-vos: continuai fazendo novenas ao Senhor em meu nome, porque eu vos alcançarei
grandes e copiosas graças aqui neste lugar. Sinto-me como no mosteiro que construí, sinto-me muito perto, muito unido a vós, e aqui em vós vou realizar também maravilhas. Renunciai à vaidade. Eu não tinha vaidades e por isso fui amado por Deus e por Maria Santíssima pelo espírito de pureza, de simplicidade, de renúncia, de mortificação que tinha em mim. A todos vos abençoo com amor agora e derramo sobre vós as minhas copiosas graças. Até breve, querida mãe. Até breve, queridos amigos do céu. Até breve, queridos Atani.